mais uma vez a gente aqui na Feira Hospitalar, a maior feira hospitalar da América Latina, a segunda maior feira mundial. E mais uma vez o HC é um hospital público aqui. Qual o motivo desse hospital estar aqui? Na verdade é pela transparência dos dados e mostrar o quanto o hospital é importante dentro do cenário da saúde. O maior complexo hospitalar da América Latina. Mais de 2.500 leitos, mais de 15 milhões de exames laboratoriais, mas nem tudo isso só apenas números. Na verdade, são as pessoas que fazem com que esses números aconteçam. E essa feira é muito importante, na minha percepção e na minha opinião, é que nós estamos aqui com ensino, pesquisa, assistência e inovação. Vi de que nós temos nesse evento, que são aqui de 3 dias, uma série de informações que a gente fornece que acabam gerando conhecimento para a área da saúde. Tenho certeza que vai ser mais um grande sucesso e o Hospital das Clínicas estará aqui novamente porque ele é um baluarte da saúde, do ensino e da pesquisa. Também não poderia deixar de comentar sobre o quanto é importante a EEP dentro desse contexto, porque na verdade toda essa gestão de conhecimento está dentro da Escola de Educação Permanente, que hoje na verdade é liderada pelo professor Décio Mion. Conta um pouquinho pra gente o quanto é importante para a escola estar aqui num evento deste porte e também em relação à parceria com a Cimutec. Então veja, a Escola de Educação Permanente do Hospital das Clínicas, da Faculdade de Medicina da Universidade de São Paulo, é a gestora de ensino do complexo do sistema FIMUSP, Faculdade Hospital das Clínicas. E esta feira é a grande vitrine que nós temos na área da saúde. Aqui nós podemos encontrar fornecedores, fabricantes e todos os atores de todas as áreas da saúde. Então para a escola, que desenvolve cursos de especialização, aprimoramento, aperfeiçoamento, etc., é fundamental apresentar para a comunidade todas essas modalidades de ensino que nós temos. Essa parceria entre o Instituto Cimutec e a Escola de Educação Permanente da Universidade de São Paulo, ela tem um potencial de agregar muito conhecimento e muito treinamento já a uma estrutura montada com esses objetivos. Trazendo também novas tecnologias na área do ensino e aprendizagem, principalmente na área de simulação, utilizando realidade virtual, criando uma série de projetos de treinamento em várias áreas, não só da cirurgia, como de outras especialidades também, endoscopia digestiva, endoscopia respiratória, ultrassonografia, ginecologia, obstetrícia, que certamente vão favorecer muito toda a faculdade, com repercussão não só na área médica, como na área de outros serviços de saúde, em especial da área de enfermagem, e agregando também o treinamento de novas tecnologias que estão chegando, como a cirurgia robótica. Então, tem um potencial esse tipo de parceria de efetivamente revolucionar o treinamento dentro da instituição. Em relação à parceria com a Cimutec, é importante destacar que é uma empresa que tem muita experiência em simulação virtual, no ensino da simulação virtual, e a nossa parceria pretende associar não só a experiência deles, mas tudo que nós temos no Hospital das Clínicas, nos seus vários institutos, junto com a simulação virtual. Então o indivíduo vai fazer uma parte do curso à distância, vai fazer uma parte virtual, vai participar da enfermaria, pode acompanhar a cirurgia, pode acompanhar o ambulatório. Então é uma formação global muito importante. Isso facilita para o indivíduo, para o estudante, para que ele chegue no seu paciente com uma formação muito melhor. Hoje o HC tem uma área dedicada a prestar consultoria para hospitais, para municípios, secretarias de saúde. Ela usa todo o know-how que existe e conhecimento que existe dentro do hospital. De acordo com o projeto, a gente escala a equipe referência naquele assunto.
Então é uma forma do HC prestar um serviço para a comunidade e conseguir uma receita que possa ser investida na própria, no desenvolvimento da gestão e de pesquisa em gestão.